E aí, galera, sejam bem-vindos aqui ao canal. Hoje o tema é bastante sério, é sobre o meu silicone. Eu coloquei silicone no peito, vai fazer 8 anos, vou ter que o tirar, não é novidade. Eu tenho três vídeos aqui no canal a falar sobre o assunto, a explicar porque é que eu meti silicone, porque é que eu vou ter que o tirar e a falar do meu problema. Eu vou começar este vídeo e vou falar de determinadas coisas que nunca mais na minha vida vou querer falar. Palavras com um peso demasiado negativo e que conseguem ter força para mudar o meu ânimo e o meu estado de espírito. Diria que são palavras enfraquecedoras, como medo, angústia, fobia, ansiedade, terrível, horrível, tenebroso, pesadelo. E é tudo isso que as cirurgias me fazem pensar. Quem já viu os vídeos sobre as cirurgias que eu falei aqui no canal sabe que eu passei por uma cirurgia muito marcante para mim. Quando eu era miúda, sofri de um apêndice com peritonite, o apendicite explodiu na minha barriga, os órgãos foram afetados, eu tinha meia hora de vida, um médico fantástico salvou a minha vida. A operação não ficou por aqui, correu mal, no dia em que me deram alta, a minha barriga abriu, eu vi a minha barriga, fiquei traumatizada e anos mais tarde tive que novamente ser operada por causa de um quisto. Bem, o que eu vos quero dizer é que graças a episódios que estão completamente intrínsecos em mim, que eu tenho fobia de cirurgias. Mas como eu vos disse, este vai ser o único vídeo que vocês vão ver da minha parte a falar desta forma tão negativa sobre o que são cirurgias. Vamos ao que interessa. A partir daqui, vocês vão ter a partilha de um processo de uma pessoa que tem encapsulamento mamário. Estou com um problema no meu peito, vou ter que trocar os silicones. O meu corpo, digamos que rejeitou o silicone e está a deformar o meu peito. O motivo pelo qual me levou a colocar implantes não foi um motivo meramente estético, teve a ver com o meu estado psicológico. Eu nasci com um problema chamado mamas tuberosas, que são maminhas em forma de tubo, longas, pequenas e com muita pele. À medida que os anos vão passando, o meu problema iria também piorar, e segundo os médicos, a única forma possível de emendar esse problema congénito seria com cirurgia. E é a realidade. Essa deformidade congénita que eu tinha no peito afetava a minha saúde emocional, as minhas relações sociais. Eu era alvo de chacota nos balneários, por exemplo. Tinha uma mama que era o dobro da outra. Os seios eram mal posicionados e a tendência era piorar. Eu não tinha umas maminhas pequeninas sequer, eu não tinha maminhas, eu tinha pele descaída num corpo de uma criança, adolescente, e isso não era normal. Isso não é normal. E fazia-me sentir assim, um ser não especial. E isto foi há 8 anos atrás que eu decidi mudar a minha vida, meter um ponto final neste meu ódio físico. Eu odiava o meu corpo e tinha medo de me ver ao espelho. No entanto, há 8 anos atrás, pelo menos no meu caso, o que se falava era que os implantes eram vitalícios, que duravam a vida toda. O que é certo é que nem tudo são rosas. E é sobre esse mesmo tema que eu vim falar, sobre a realidade de colocar próteses, porque nem tudo são rosas, podem ser outras flores. E com isto eu quero dizer que, apesar daquilo que pode acontecer menos positivo, tudo é possível de ser superado. E por isso, inicio aqui o episódio número 1 do Diário do Silicone. Vocês vão acompanhar a minha cirurgia. Vocês vão acompanhar o pré-operatório, o pós-operatório e eu vou-vos mostrar tudo. Porque desta forma eu consigo ter algum apoio, sentir que não estou sozinha, tirar do pior desta situação o melhor, no sentido de que posso partilhar algo que é muito real e que sei que vai ajudar muitas mulheres desse lado, porque eu recebi feedback dos vídeos que eu partilhei de centenas de pessoas com o mesmo problema que eu, o encapsulamento mamário. E se eu vos posso ajudar mostrando a realidade das circunstâncias, tanto melhor. Eu vou fazer uma partilha muito íntima sobre a minha vida e vocês nunca assistiram a nenhum vídeo meu como vão assistir a este diário, porque trata-se mesmo de um problema de saúde, algo que eu vou partilhar sem filtros e vou partilhar tudo com vocês. E de que é que se trata o meu problema exatamente? O meu corpo rejeitou os implantes. O que é que aconteceu? Nós, quando colocamos implantes mamários,
o corpo cria um revestimento à volta desses implantes. Essa camada em envolver o implante que o corpo cria pode ter diferentes tipos de espessura. E no caso, quanto mais espessa e grossa é, maior a possibilidade de começar a deformar o implante em si. E é isso que está a acontecer no meu caso. Essa camada começa a deformar o implante. Digamos que isto é um implante, esta é a camada formada pelo corpo para proteger o objeto estranho que foi colocado e começa a fazer isto. Ou seja, o implante começa a ficar com um aspecto completamente alterado. O tecido mamário fica enrijecido, duro, pode causar dores, é o caso, e existem 4 níveis diferentes do encapsulamento. O nível que eu tenho é o grave, é o nível 4, causa dor. A deformidade começa a aparecer num dos peitos mais do que outro e descobri ainda que um dos implantes está virado ao contrário. Há forma de evitar isto, que tem sido tão frequente pelos vossos feedbacks de acontecer? Não há forma de evitar, mas há algumas formas possíveis de prevenção e isso tem muito a ver com o cirurgião que nos faz a operação, o tipo de operação, os procedimentos envolvidos. Há pessoas que levam drenos, há pessoas que não levam drenos, há pessoas que fazem massagem pós-cirurgia, outras não. Tudo isso pode ou não contribuir para isso. Mas, sobretudo, tem muito a ver com a nossa predisposição genética. Mas falaremos sobre essa temática no decorrer dos próximos episódios, porque vão existir vários episódios e eu não vou passar esses episódios sentada como estou neste momento. Vocês vão comigo para o hospital, vocês vão assistir à minha superação ao acordar da cirurgia e se eu hoje estou a falar com uma certa confiança e calma, tem muito a ver com o processo de coaching que eu estou a fazer a mim mesma. E quem assistiu aos vídeos passados sobre implantes, com certeza que viu que eu não era a mesma pessoa que sou agora. Por isso eu estou muito confiante de que tudo vai correr bem. E quero muito que vocês se mantenham desse lado, porque tudo o que vocês vão ver aqui é muito real. Eu nunca fiz vídeos sobre um tema tão particular e minucioso e delicado, sobre um tema tão delicado quanto este. E vai ser um desafio gigante para mim. Vai, porque vou ter que trocar os implantes, as minhas maminhas vão ter que ser limpas por dentro para me livrar dessa fibrose que o meu corpo criou. Obviamente que eu tenho receios, não medos, essa palavra já não existe. Eu tenho alguns receios, como é lógico. Aquilo que mais me custa, mas não fales assim, Tatiana. Aquilo que me custa, aquilo que... Porque as palavras têm mesmo um peso, uma conotação muito negativa. Ou o contrário, não é? Então eu diria que estou bastante curiosa. Estou bastante curiosa com a minha reação. Eu não estou com receio do pós-operatório. Deveria estar, não? Aquilo que me mete assim, um pouco mais de impressão é o momento da decisão, aquele momento de coragem de estamos prontos, Tatiana? Tudo pronto? Vamos a isso? Quando o médico me disser isto, é esse o momento que me intimida. É esse o momento da anestesia, o momento do desligar e ficar nas mãos desses anjinhos. É esse o momento que me deixa curiosa. A palavra curiosa não entra aqui bem e por isso é que é ótima para eu usar. Porque se eu dissesse que me deixa com medo, eu já me estaria a mentalizar que vou ter medo. Não. E com isto quero-vos deixar aqui um ensinamento. Pensem sempre nas palavras que vocês querem usar nos momentos em que vocês se sentem menos bem ou que se sentem desafiados, porque as palavras têm um poder, têm um impacto descomunal na nossa forma de pensar e de agir.
E se nós nos mentalizarmos e repetirmos muitas vezes que temos medo de alguma coisa, nós estamos tudo menos a preparar para algo positivo. Portanto, eu estou bastante curiosa. Bastante curiosa. Aprendi a tirar de tudo o que me acontece da vida de menos positivo o melhor. Tirar sempre o melhor do pior. Em todas as situações que acontecem na minha vida, eu procuro tirar o melhor do pior. E por isso é que eu aqui estou a partilhar com vocês. Esta está a ser a melhor parte destas circunstâncias que estão a acontecer. É o poder partilhar com vocês algo muito verdadeiro e ser transparente. Portanto, eu diria que isto, não diria que é um reality show, porque isto de show não tem nada, mas isto vai ser um reality, um diário do silicone, em que eu vos vou mostrar que as nossas decisões têm consequências sempre, consequências muito positivas, mas também menos positivas, que nada na vida é para sempre, que, como se costuma dizer, nem tudo são rosas. Até porque eu prefiro tulipas cor-de-rosa, a rosas. Com isto eu quero-vos dizer que vai tudo correr bem. Estou curiosa para ver como é que vai ser este diário, porque eu não programei nada, portanto, fiquem desse lado, subscrevam ao canal, cliquem no sininho, assim sempre que eu lanço um novo vídeo vocês vão receber a notificação e vocês vão ter que me acompanhar pelo Instagram, porque eu vou partilhar muita coisa por lá. Muita coisa. A minha vida, como tenho sempre feito. Fiquem desse lado, porque eu vou precisar de vocês. Estamos juntos? Estiquem lá o dedo mindinho. Estamos juntos. Um beijinho grande. Até o episódio número 2.